Glimmer era uma jovem guerreira, conhecida por sua destreza com a espada e sua determinação inabalável. Sua espada, forjada com magia ancestral, era seu bem mais precioso, não apenas por seu poder, mas por ser um legado de sua família. Um dia, durante um treinamento nas colinas sob a luz do alvorecer, Glimmer se distraiu com um grupo de pássaros cintilantes e, para sua surpresa, quando voltou sua atenção, a espada havia desaparecido. Desesperada, Glimmer iniciou uma busca frenética nas proximidades, mas a espada parecia ter evaporado no ar. Sem perder tempo, ela decidiu que a Floresta Encantada nas redondezas seria seu próximo destino, pois a intuição lhe dizia que lá encontraria respostas. Era uma floresta densa e cheia de mistérios, conhecida por testar a bravura de quem se aventurasse em seu interior. A floresta parecia respirar com vida própria. A cada passo, Glimmer sentia-se observada e a atmosfera ao seu redor parecia mudar de acordo com suas emoções. O primeiro desafio apareceu na forma de um rio furioso que cortava seu caminho. Com habilidade, ela usou as vinhas penduradas para criar uma ponte improvisada, atravessando com sucesso para o outro lado. Mal teve tempo de comemorar quando um grupo de lobos feito de sombras emergiu das árvores. Armada apenas com sua coragem e um galho resistente que encontrara no chão, Glimmer enfrentou os lobos. Cada movimento era um teste de agilidade e precisão, e apesar do medo, ela conseguiu dispersar as sombras que se dissiparam no ar noturno. Intrigada, Glimmer percebeu que cada desafio não era apenas uma barreira, mas uma lição sobre sua própria força e determinação. Sem se abater, ela seguiu em frente até chegar a um vale iluminado por flores luminescentes que cintilavam sob a luz da lua. Lá, ao centro, repousava sua espada, circundada por criaturas mágicas, cada uma mais fantástica do que a outra. Fadas de luz, unicórnios de névoa e sereias aladas cercavam a espada. Glimmer compreendeu que a espada não havia sido roubada, mas sim protegida por essas criaturas. Ao circular a espada, as criaturas revelaram que haviam observado Glimmer, colocando-a à prova para ver se era digna da confiança e do poder que a espada possuía. Com profundo respeito, Glimmer agradeceu às criaturas, compreendendo que sua jornada fora mais do que uma simples busca por um objeto perdido, mas sim um caminho de autodescoberta e crescimento. Com a espada firmemente em suas mãos novamente, Glimmer retornou ao seu vilarejo não apenas como uma guerreira, mas como uma defensora com uma nova compreensão sobre o que significava ser realmente corajosa. Sua aventura na Floresta Encantada seria contada por gerações, inspirando muitos outros a encontrar coragem em seus próprios corações.